Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no meu canal. Eu tava um pouco sumido aí, né? Certeza que vocês estavam com saudade de mim, né? Fala aí, tá ou não tá? Então pessoal, no vídeo de hoje eu vou trazer uma novidade para vocês aí, muito bacana, muito legal. Tô aqui na loja da marca da Jazz, no Goiânia Vista Shopping, em Goiânia, Goiás. Confira aí! Então pessoal, como eu disse no vídeo aí, eu tô aqui hoje na loja da Jazz, da marca Jazz, né, em Goiânia, Goiás, no shopping Buena Vista. Isso aí, a novidade que eu vou estar trazendo para vocês aí é que a gente está trazendo aí uma nova marca de calçado, né, que é a Filomena. Isso aí, ó, que legal, Filomena. Então assim, a gente tá trazendo essa marca, mais uma marca aí pro grupo nosso aí, né? Essa marca é uma marca que inicialmente a gente vai trabalhar muito esse conceito mais básico, né? Rasteira, chinelo, enfim, todo um leque aí, mais nesse conceito básico, né? Queria apresentar para vocês aí esse primeiro modelo nosso. Esse vai ser o nosso primeiro modelo da marca da Filomena, né? Pede uma Filó aí. Então assim, o nome é Filomena, mas o apelido é Filó. Olha o tanto que ficou legal, mais um outro modelo aí da Filomena, que é a Filó, né? Então a gente vai estar trazendo aí diversos produtos. Lembrando que a marca Jazz continua normal. A marca Jazz é um outro conceito, né? A gente traz um outro conceito, uma outra tipologia, né? A Filomena é um conceito mais voltado aí, que a gente vai trabalhar também essa questão de quiosque, enfim, outras ideias que a gente vai estar trazendo para vocês aí no decorrer do tempo aí, né? Esse conceito também mais básico, né? Para piscina, para mar, para praia, para o dia a dia, enfim, né? Espero que vocês tenham gostado dessa novidade, uma novidade muito bacana. A gente vai trazer várias outras novidades aí relacionadas à Filomena, a Filó e também a marca da Jazz também, né? A Jazz tá com um produto bacana, muita coisa bacana. Paulo Henrique, onde eu encontro produtos da Filomena inicialmente para comprar? Você vai encontrar aqui na loja da Jazz, do Buena Vista Shopping. Então você pode estar vindo aqui, tá comprando para você, comprando para presente também, né? Que é produtos muito bacana, muito legais. E também vou deixar um número aqui do WhatsApp também, inicialmente aí da estrutura da marca da Jazz, que você pode também chamar pelo WhatsApp e também solicitar também os modelos da Filomena e da própria Jazz também. Se você quiser comprar pelo WhatsApp inicialmente, é pela loja aqui da marca da Jazz no Buena Vista Shopping ou pelo WhatsApp, que eu vou deixar o número aí na descrição, no vídeo aí, se vocês tiverem interesse aí de conhecer mais do produto, enfim, a gente faz entrega também. E se você quiser vir aqui na loja, você vai ser muito bem recebido também por toda a nossa equipe aí, beleza? Outras novidades, outros trabalhos que a gente vai estar fazendo relacionados a isso aí, as marcas, a gente vai estar trazendo ao longo de outros vídeos aí, beleza? Grande abraço, fui! Filomena, ela é muito bonitinha, é engraçadinha e também muito legal.